Então, com certeza, vocês vão ser hoje e sempre abençoados por Deus, para que esse amor cresça. E como disse Jesus, que vocês permaneçam no amor. Deus já fez brochar esse amor tão grande, tão bonito. Agora vocês têm que permanecer nesse amor. The way you touch me, hold me quietly. You're everything I am not. And when I have you in my arms, I feel like I'm. Que Deus, vosso Pai, os conserve no vosso amor, para que a paz de Cristo habite sempre na vida e no lar de vocês, e permaneça sempre na vossa casa. Que Deus vos dê a bênção dos filhos, o apoio dos familiares e dos amigos, e a paz com todos. Amém. It's like running through an open door. It's like finding what you're looking for. We've been waiting, we won't wait no more. Every season, every memory made, all the dreaming led us here today. Can you see it? We got a beautiful story. You're the light that guides my way. I'm empty right.